I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without. Tudo bem com vocês? Saudades da fofura? Saudades de vocês também. Muita saudade, meus amores. Estou aqui agora guardando as coisinhas do café. Aquela rotina que vocês conhecem, né? A gente levanta, toma nosso cafezinho, meu esposo sai para trabalhar, eu guardo as coisinhas e fico responsável pela minha casa. Fico responsável por cuidar da minha casinha. Então essa é a minha rotina que eu sempre mostro para vocês, essa rotina de dona de casa, de professora, tá? E agora eu vou lavar a louça, vou limpar a mesa antes e vocês vão fazendo junto comigo. Então vem comigo, fofura, para mais um dia, mais um vídeo. Vamos que vamos! I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. I'm the best thing that is. Meus amores, vocês perceberam que a cortina tá diferente? Pois é. Tá combinando aí com os tapetinhos. Essa cortina, vocês lembram que eu falei pra vocês uma vez, mais nos vídeos mais atrás aí, que ela tava, acho que uns vídeos de uns 2 meses atrás. Pra quem me acompanha desde esse tempo, pra quem é novo, tô contando. Então essa cortina, gente, deixa eu chegar mais pertinho pra vocês verem, ela é muito linda, ó. Foi um dos meus primeiros recebidos do Instagram, eu ganhei de uma marca que se chama Casa VIP Enxovais. Então assim, o que aconteceu? Ela veio muito grande e eu não tava conseguindo usar. Quando eu colocava ela aqui na cozinha, eu tinha que amarrar ali, deixar assim amarradinho, pra eu poder lavar louça, pra eu poder deixar bonito, né? E aí o que aconteceu? Eu mandei numa costureira medir a medida mais ou menos que eu queria, que era até ali, né? Que não esbarrasse na pia. E a costureira arrumou pra mim. E olha que show de bola que ficou. Aí a minha mãe veio aqui em casa na sexta-feira e me ajudou a colocar a cortina. E aí ficou uma beleza. Eu acho essa cortina linda. E ela combina com a decoração da cozinha, que é uma decoração em rosa, né? Até com o botijão de gás ali, né? Ó, com a sainha do botijão. Com a chaleirinha linda. Ai, meu Deus, deixa eu colocar essa chaleirinha aqui no centro. Aí, olha que coisa mais linda. Então, gente. Isso aí. Lavei a louça do café. Agora tá ok. Ah, e aquela cortina que tava na sala, vocês lembram que é aquela cortina mais escura, marrom. Então, eu lavei essa amarelinha que tava no quarto.
E daí, o que eu fiz? Tá pra lavar, aquela marrom mais escura. E minha mãe me ajudou a colocar também. Porque assim, a mãe, na verdade, colocou porque eu tenho um pouco de medo de subir nas cadeiras. Porque como eu sou mais gordinha, eu tenho medo de... Imagine. Gente, imagina arrebentar a cadeira. Cair, bater a cabeça no chão. Deus me livre, né? Então, a minha mãe me ajudou. A mãe é bem magrona ali. Subiu e tchum tchum colocou em segundo, né? Isso aí. E daí no quarto tá uma outra cortina. Gente, olha, eu não arrumei a cama, vou arrumar junto com vocês. Ó, tá essa cortina branca também que eu coloquei. Então tá assim. Eu fiz essa troca de cortinas, tá? E gente, vocês estão vendo que a minha casa tá limpa. Eu só vou varrer. É aquela rotina diária, né? Infelizmente, gente, como eu tô gravando menos vídeos pra vocês, às vezes eu acabo fazendo as coisas aqui em casa e não mostro no vídeo. Porque ou eu preciso fazer rapidinho, ou eu tô apurada com as coisas na escola. E até eu tô pensando em pegar uma pessoa pra me ajudar. Gente, vocês não têm ideia da loucura que tá a minha vida. É por isso que eu não tô postando tanto vídeo como antes. Eram 5 vídeos por semana, eu fazia tudo aqui em casa. Eu não me apurava com nada, vocês lembram. Eu conseguia dar conta. Só que o que, que aconteceu? Devido à pandemia, né, mudaram algumas regrinhas aí com relação às aulas. Então, assim, tá muito mais puxado agora pra nós, professores. Então, a gente tem aula todo dia, a gente atende aluno todo santo dia. Então, pra mim, fica bem puxado. E não é só aquele horário de aula. Infelizmente, gente, eu sei que eu precisava me dispor à escola só no horário de aula, que é meu período da tarde. Eu sou professora do período da tarde. Só que não consigo. Como os alunos são do interior, é o horário que eles conseguem fazer pegar o sinal da internet. Então, quando eles conseguem, eu deito a lenha, converso, abro o vídeo lá, explico as coisas. Então, eu tô todo momento... fazendo coisas da escola. Então intensificou esse trabalho agora no final do ano, gente. E é por isso que eu tô tão, assim, que eu posso dizer, tão sufocada com as coisas, assim, e não tô conseguindo gravar tanto vídeo. Então eu pensei, né, em pegar uma pessoa pra me ajudar aqui em casa, de repente uma diarista que vem uma vez por semana, pra essa pessoa poder fazer as coisas que eu fazia, que agora eu não faço. Eu já peço ajuda pra limpar os vidros, né. É o meu marido que limpa os vidros pra mim, porque eu não gosto de limpar vidro de janela. Então... eu só vou precisar de alguém agora que mantenha a ordem na casa, pelo menos um dia por semana, pra eu conseguir fazer o básico e as minhas coisas da escola. Come on now, come on, won't you come with me? Time to let it go and be free. Won't you come and breathe the open skies? Come now, come listen to the melody. Slow it down, put yourself at ease. Time to live it life. Get away from the do's and don'ts. Get away, don't let it close. Loco, loco, paraíso, come and swine. Come and swine through the local paradise.
There's a common swan, common swan, to the local paraíso. Under the lazy evening sun, paraíso. Common swan, common swan, to the local paraíso. Under the lazy evening sun. Olha só, meus amores, enchi os varal aqui de casa de roupa. Tá tudo cheinho, estendi. Ah, tem um mosquito aqui, praga. Esses mosquitos que ficam na janela, que raiva. Enchi tudo, né? Tudo de roupa parada. Hoje eu preciso ir ao dentista, gente, lá pelas 3 horas por aí. Então eu vou deixar aqui até as 3 horas. Depois eu recolho. Gente, agora eu vou sentar ali no computador, na mesinha do computador. Agora são 10 e pouco da manhã e vou trabalhar. Vou preparar a apostila, preparar a atividade, fazer um monte de coisa. I want to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Gente do céu, comenta aqui nos comentários quem é professora também, que tá vivendo esse momento de quarentena. O aprendizado em quarentena, ele tá sendo muito mais difícil. As barreiras que nós da educação estamos quebrando são muito maiores do que as barreiras que já existem na educação, no ensino normal. Aqui na minha região as aulas não vão retornar, só ano que vem. Então a gente tá dando essas aulas em casa. E eu, como que eu lido, né? Como que eu faço isso? Então, tem um dia em que eu dou aula, videoaula. Fico ali a tarde toda aparecendo no vídeo e dando essas aulas para os meus alunos. Para essas 3 turmas que eu tenho. Eu tenho 3 turmas. Tenho 7º ano, 8º ano e 9º ano. Aí eu fico ali. Daí, nos outros dias, eu vou atendendo os alunos em particular. Então, não são para todos os alunos. Daí, é um ou outro que está com dúvida, que entra em contato. Agora há pouco ainda chegou mensagem de uma aluna. Eu ainda não abri, porque é meio-dia, ainda não é meu horário de trabalho. Estou me estressando muito mais. O que tivesse em sala de aula tá sendo judiado, os pais estão sofrendo em casa. Se você é mãe ou pai que ensina em casa, sabe que não tá fácil. Vocês não, né, não foram formados professores e de repente vocês precisam ensinar, de repente o filho a ler, o filho a escrever. Então não tá fácil, não tá fácil pra ninguém. E a gente fica aqui, a gente professor, desesperado às vezes, porque a gente vê o erro do aluno, né, que nem principalmente em texto. É tão difícil, eu que sou professora de língua portuguesa. É tão difícil ensinar a produção textual à distância. Meu Deus do céu, gente. Porque a gente tá ali do ladinho do aluno, sabe? Eu sou daquelas professoras que sento, que puxo a minha cadeira e sento junto ali na carteira do aluno pra ajudar ele a escrever um texto. Porque escrever um texto, colocar as tuas ideias, produzir é algo que é difícil. É difícil. Agora eu vou fazer mais 2 apostilas, que a gente fala, né? Um caderninho de atividades que fica... Naquele trimestre fica aquela apostila. Então a gente vai mandando por semana, pouquinho, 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 né? O problema é que gasta um monte de folha, né? Mas vai fazer o quê? Então é isso, fofuras. Eu vou lá terminar, daqui a pouco eu vou almoçar. Agora são 12h, gente. Eu nem almocei ainda. Eu não sei o que eu vou almoçar, porque eu não fiz almoço. Eu vou fazer janta depois pro meu esposo. Eu acho que eu vou comer alguma coisinha. Um pãozinho, alguma coisinha, um ovo, uma omelete, de repente tem bastante ovo aqui em casa, eu vou fazer omelete. Isso aí. Meus amores, olha só o meu almoço, olha que louça mais linda, né? O prato da Minnie e do Mickey. E aqui o meu copinho da Minnie, né? Porque eu vou almoçar sozinha, meu esposo não vai almoçar comigo. E fiz uma omelete pra eu comer agora. Não tem óleo, gente, essa cor aqui é do ovo mesmo, bem saudável. Tô totalmente sem fome, acho que uma omelete aí vai sanar minha necessidade de alimentação.
Gente do céu, agora depois do almoço eu recolhi todas as roupas, ó, as jeans. E ali no cesto estão o restante das roupas, todas, todas, todas. Vocês acreditam que secou tão rápido assim? É, tá quente, gente. Dentista agora, mas ainda estou na rua, gente. Olha só, eu tenho que ir lá numa escola agora para assinar uns papéis aqui na rua principal da cidade. Fica a igreja. Acho que o som tá abafado para vocês, né? A escola fica para lá. E daí depois eu vou ter que ir lá na representante de Caixa Econômica aí. Home sweet home. Lar doce lar. Tão bom chegar na nossa casa, né? Acabei de chegar em casa, fofuras. Já resolvi o que eu fui resolver. Lá no negócio da caixa não deu certo. Não tem problema. Amanhã eu vou de novo. Zeus chorando porque quer que eu brinque com ele. Eu já vou lá brincar com o Zeus. E agora eu vou preparar. Deixa eu abrir essas janelas. Eu sou assim, gente. Eu chego em casa abrindo janela. Deixando o ar circular na casa. Comenta aí se você é assim que nem eu. Abre janela, abre portas. Então eu vou abrir a porta da cozinha pra circular o ar. A casa já ficou, coitada, né? Completamente no calor. Porque eu saí praticamente, né? A tarde toda. Então, meu Deus do céu, né? Vamos abrir essa casa. Então vou lá, gente. Agora eu vou preparar aqui umas comidinhas. Calma aí. Porta aberta. Agora eu vou preparar umas comidinhas pra mim e pro meu esposo, pra gente jantar na hora que ele chegar. Então, vamos que vamos. Vocês vão me acompanhando até eu ir dormir. Passei na farmácia, gente. Eu comprei uns remeditos Varivax, enxaque. E olha só, gente, que eu ganhei da escola, meus amores. Olha que coisa linda. Eu tenho tirado o pacote pra vocês verem. Olha aqui, ó. Educar... Vou tirar do pacote, que é melhor. A gente, a cartinha aqui que veio junto. Educador. Para reuniões virtuais até futuros litorais, utilize esse EPI. Esse EPI. Colégio Estadual do Campo de Faxinal dos Marmeleiros, que é o lugar onde eu trabalho, gente. Então, que legal, né? Até para reuniões virtuais, porque a gente fica de calça com chinelinho mesmo. Ai, lindo, lindo, chinelinho, amei. Nossa, obrigado, pessoal da escola. Amores, coloquei a jantinha aqui para funcionar. Arroz, ovinho... Feijãozinho, depois vou fazer uma saladinha, que é lá da casa da minha mãe. Coisinha boa, gente, ó. Saladinha sem agrotóxico, sem veneno, sem nada. Opa. Daqui a pouco eu vou fazer pra nós. E olha só, gente, saí de casa e não dobrei, porque não deu tempo. Vou fazer agora junto com vocês. Small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do. When I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. Meus amores, agora já tá de noite. Como vocês perceberam, né? Deixa eu dar um close pra vocês da minha cozinha, que eu sempre vou dormir com ela em ordem. Vou acender a luz também pra mostrar melhor pra vocês. Gente, só falta organizar aqui esses tapetinhos, porque me dá agonia de ver eles muito torto. Aí. Olha só, gente, eu deixo organizada a minha cozinha sempre antes de dormir. Lavei a louça. Ó, a pia brilhando, só tá o paninho ali que eu passei por cima, que eu deixei dentro da pia pra escorrer bem. Hoje eu não enxuguei a louça, deixei ela que seque sozinha, né? Tá aí, secando sozinha, coloquei esse paninho de copa de ovelhinha lindo, ganhei da mãe esse aqui faz tempinho já.
Também eu sempre limpo o fogão antes de dormir. Não deixo esse fogão sujo, pra no outro dia ele ficar ajeitado ali e tudo. Daí dei uma limpada nessa bancadinha aqui, esse armarinho que eu guardo coisa arada, bem garada, gente. Eu sempre tô passando um paninho aqui por cima, porque acumula pó. Ó, mas agora tá bem limpinho. Aqui fica meu cacto em cima. Acendo o incenso sempre, assim, pra ficar um cheirinho gostoso, energia gostosa. Vou abrir a porta daqui a pouco, só encerrar aqui pra vocês, porque tá muito calor. Deixei a janela aberta, ó lá, ó, fica minhas suculentas. Deixei aqueles dois em cima, mas vou tirar, viu, gente? Tem gente que fala, ai, fica feio na janela, não sei o quê. Fica feio, eu também acho que fica feio. Só que eu só deixo lá enquanto eu tô usando. Depois eu guardo ali naquela parte de baixo. Certo, gente? Então é isso aí, ó. Não sei se você faz que nem eu, mas eu quero te incentivar e dormir com a cozinha limpinha, assim, cheirosinha. Porque amanhã você pode dormir um pouquinho mais, sabendo que a tua cozinha tá limpinha. E quando você acorda, você dá de cara. Viu? Essas coisas que estão aqui, gente, é que eu deixo tudo organizado, já encaminhado pro café. Então aqui tá o que a gente vai usar amanhã no café. Só tá faltando um pratinho que tá lá, né? Que eu lavei. E aqui eu deixei o ovo também. Então eu já deixo mais ou menos em cima, assim, só porque a gente vai usar amanhã cedo, né? Eu vou usar, né, no caso. Ali, às vezes, eu deixo um pouquinho bagunçado. Parece que tá bagunçado, mas não tá. É uma bagunça organizada, viu, gente? É que aqui fica alguns remédios, vitaminas também que eu tomo. Eu tomo essa vitamina aqui pra cabelo e unha. Nossa, esse aqui ajuda bastante. Quando não ajuda nas unhas, ó, minhas unhas, Ana, como é que estão? Olha que dó! Ela tava tão viçosa, tão bonita, mas o que que aconteceu? Eu esqueci ela no sol hoje, veja que irresponsabilidade, gente. Esqueci a danada no sol. Ela ficou desse jeito, jiboia odeia sol. Se você tem jiboia na tua casa, tem que saber que não pode deixar ela no sol. É planta de sombra. Sombra, pouca água, coitadinha. E ela tava tão linda, mas acho que eu consigo recuperar ela. Só eu cuidar, não colocar de novo no sol, que ficou a minha Tupperware meio... Aí. Então é isso, gente. Bom, meus amores, agora eu vou tomar o meu banho. Olha o jeito que tá esse cabelo de encebado. Crendios, pai, que feio aparecer assim pra vocês, né? Aqui vocês verem a realidade real da minha vida. Então, meus amores, eu te agradeço, minha fofura, por você ter me acompanhado nesse dia todo, nesse vlog junto comigo. Fico muito feliz de estar aqui com vocês. É, eu tô conseguindo postar os 3 vídeos por semana, que vocês sabem que 3 vídeos por semana tem. 5 eu não consigo, mas 3 tem. Não pode esperar que tem, sim, 3 vídeos por semana. Agradeço o carinho de vocês nos comentários, eu sempre tô lendo os comentários de vocês. Agradeço todos os likes, toda a companhia de vocês, todo o apoio. Um beijo. Fiquem com Deus, que Deus abençoe a vida de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, fofurinhas. I want to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun.